Fala galera, como vocês estão? Sejam todos bem-vindos de volta ao canal. E hoje nós vamos dar continuidade com a nossa série de gameplay Gravidez na Adolescência. Bom, galera, já temos criança que acordou aqui, ó, 6 da matina. Nossa senhora, que cedo, hein? Segunda-feira, 6 horas da manhã. Ave Maria, quem consegue? Com despertador, acordo. Mas naturalmente, Ave Maria, nunca. Bom, começou a nossa semana e eu quero ver se a gente vai conseguir lidar bem com a família toda em si, já que teremos faculdade, escola, enfim, criançaiada crescendo, né? Vamos ver se a gente vai lidar bem como a gente lidou no final de semana. Final de semana foi super tranquilo. Quero saber se agora, na semana, eu vou saber lidar da mesma maneira. Ó, já começou a aparecer poeira por aqui. Ave Maria, ó, criança. Vem aqui e começa a rotina aqui, pelo amor de Deus. Tá, faz a boa, já liga aqui de baixo também, né? Porque, ai. Clarice fez lição de casa, perfeito. William também. Agatha também, perfeito. Eu já coloquei pra eles fazerem na sexta, né? Pra eu ficar livre. Ô, maravilha. Quero todo mundo nota 10, mantendo aí essa nota 10, tá? Ó, Kyoshi levantou, veio no banheiro de cima. Eu também iria preferir vir nesse banheiro, Kyoshi, confesso pra você. Usa aí o banheiro e, bom. Que horas que é a sua aula? Deixa eu ver. 11 horas, 8 horas aqui. O concerto chegou. Tá. Ai, ai. Não sei se eu começo a fazer o trabalho dele. Eu comecei a fazer o trabalho, mas eu não terminei. Eu acho que eu vou começar a fazer o trabalho agora. Ó, criança, computador não. Você vai pra escola. Ó, eu não cheguei nem a terminar. Vou continuar escrevendo aqui, né? Dona Lana já finalizou a questão do trabalho. Agora é estudar para a prova e tal e fazer as lições. Será que em 4 horas ela consegue escrever um livro? Não sei. Eu comecei a escrever algum livro, não me lembro. Escrever seu livro do gênero. Vamos fazer aqui um mistério. Bora de mistériozinho ali de boas. Pelo menos a gente começa. 3 horas agora. É, não, eu acho que não vai dar tempo, mas não pega nada. Ai, ó, os trigêmeos já estão indo para aula. Beleza, vamos lá. Boa sorte, ótima aula para vocês, tá? Mantenha-se aí nos no 10, tá? Mantenha-se no 10. Menos que isso eu não aceito, não entre em casa. Olha, Lana, assim, não vou te obedecer, tô nem aí, vou fazer lição de casa, tá bom. Tá, você quer fazer lição de casa? Então tá. O bom é que, Lana terminando essa lição, meio que a gente se livra das lições de casa nessa semana, né? Tá. Então eu vou deixar ela aí, que na volta da escola, apesar que ela vai ter outra aula em 6 horas. Ah, sei lá, se eu escrevo ou não, é que a gente precisa escrever, né? Eu preciso terminar essa casa aqui, finalizar a parte externa. E o banheiro, né? Eu precisava de grana. Que, tipo, eles têm dinheiro, mas o dinheiro entra e sai. Toda vez que o dinheiro entra, ele já sai. Ó, o Kyoshi terminou de escrever o rascunho. Maravilha, entrega do trabalho. Amanhã? Será que amanhã eu preciso entregar isso? Eu acho que eu posso entregar até sexta-feira, né? Porque meio que é online que a gente envia. Eu acho a questão da dinâmica familiar que fica aparecendo esse pop-up aqui o tempo inteiro até que interessante. Mas eu acho muito aleatório. Eles estão brincando, felizes, e apareceu questão de dinâmica familiar severa. Parece que é aleatório, sabe? Não tem muito sentido. Humilhação pública, vingança particular. Vingança particular, né? Bora, boa. Enfim, consegue me entender? Eu acho que tem muitas mecânicas desse jogo. 4.620. Opa, hoje já foi mais. Você é demais. Uma celebração pessoal, 466. Caramba. Aí sim. Então, eu acho que tem muita coisa no jogo que é super interessante, mas esses pop-ups aleatórios meio que perde o sentido daquilo. Por exemplo, os medos. Eu acho a questão do medo bem legal. Mas é um excesso que, pô, você não sente vontade de jogar com ele, que nem a dinâmica familiar. Tipo, não tem muito sentido que apareçam essas, pô, dinâmica familiar severa, sendo que eles estão brincando, se dando super bem, felizes. Acho que o jogo peca um pouco nesse sentido. Mas fazer o quê, né? Fazer o quê? O que nos resta é ignorar. Bora comer aqui. Chegou a terminar a lição? Não terminou a lição. Ê, mas você tá fazendo tudo pela metade hoje, hein? Ai. Mas enfim, come aí de boinha. Que você vai pra aula agora às 11. Kyoshi também? Kyoshi? Não, Kyoshi só mais tarde. Ai, maravilha. Ele vai poder ficar com a criança.
Ah, é perfeito. A gente vai precisar chamar a babá só na aula que começa às 3 da tarde, que aí os dois têm aula às 3 da tarde, tá vendo? Ah, perfeito. E esse dorminhoca aqui? Vamos acordar? Bora acordar, gente? Precisa fazer um makeoverzinho em você, gente. Ficou a cara da mãe. Deixa eu colocar o pratinho aqui, ó. E botar pra ele pegar. Ele já sabe descer a escada, Deus, sabe, né? Sabe, o menino inteligente. Calma aí, Naoko tá indo dormir? Tá cochilinho, né? Cochilinho do meio-dia? Quem quer? Ah! O Kyoshi também vai tirar o cochilinho do meio-dia? Meu Deus, gente, como assim? Não, Kyoshi, você não tá podendo, não. Você não tá podendo, não. Vamos lá. Vamos continuar o trabalho. Ó, a qualidade tá baixa, vamos deixar pelo menos normal. Você tem habilidade alta no nível de mecânica. Eu espero muito que isso seja colocado como... Seja levado em consideração. E pelo nível alto, o Puffett fica perfeito. Entendeu? Sem muito esforço, fica perfeito. E pera, o Stephen não desceu. Acho que ele não consegue descer as escadas, não, gente. Deixa eu colocar pra ele vir pra cá e ficar de olho. Não consegue, galera. Não consegue. Chegou conta. Eita! 2.356 de conta, gente. Nossa, minha casa é quase uma tiny house. Meu Deus. Não, não é quase uma tiny house. Mas enfim, ela é pequenininha pra vir tudo isso. Mas também é linda, né? Nossa, essa casa aqui. Gente, essa casa ela tá muito fofa, cara. Tá muito... Eu só preciso dar um grau nesse banheiro aqui. E depois que eu finalizar esse banheiro, toda a parte de dentro vai estar, assim, muito fofa. Arrumar uma coisinha ou outra aqui no quarto, né, das meninas e dos meninos. Mas, nossa, é uma das casas mais bonitinhas, assim, que eu já fiz, sabe? Super fofa, com tudo, assim, certinho, bonitinho no lugar, sabe? Ai, uma graça coloridinha, enfim, gostei. Bom, pedi pro papai descer a gente pra gente poder comer, né, papai? Bora. E, ó, quem já chegou? Laninha. Bom, Lana, é o seguinte. Você precisa escrever um livro. E finalizar essa lição. Bora o quê? Escrever um livro. Vamos começar com um livro. Aliás, eu não sei se ela chegou a começar, né? Nossa, ela não chegou nem a começar, galera. Bom, tudo bem. Livro lúdico, muito brincalhona. Escreve um livro lúdico. Ó, bora pagar a conta. E você volta aqui a escrever, tá? A escrever não. A terminar o trabalho. Ó, o diarista deixou a casa um brinco, tá? Ó. Prato aqui que a criança acabou de colocar, viu? Ele deixou a casa já um brinco. Ó, já pega, já leva. E o que que tá fedido aqui? Ah, limpeza imunda. Limpeza imunda não. Limpeza imunda não rola. Bota pra lavar. Vou tacar aqui no cesto. Ih, joguei no chão. É, ó, lava lá, homem, pelo amor de Deus. A aula de Lana começa em 1 hora. Beleza do Kiosh também, né? Também, perfeito. Eles estão aqui fazendo trabalhinho? Vou manter. Vou manter. O homem tá cansado, gente. Naoko também. Naoko, já acorda, já levanta. Porque, né? Vou é chamar o Naoko pra vir aqui, convidar pro lote atual. Vem aqui, fica aqui em casa, né? Auxilia aí a babá que vai vir. E o vovô babão vem correndo, gente. A ideia é o quê? Eu pedi pra ele dar banho. Pra ele dar banho e tal. Stephen ama livros! Mentira! Você puxou a mamãe! Ai, que lindo! Agora ele pode brincar aqui nos livros, olha só que legal. Ó, o Kyoshi está muito bom, beleza, perfeito. Deixa eu ver aqui. Aí, ó, a aula, pera, para de escrever aí. Vai pra. Ui! Volta não, não, vai pra aula. É, e quando você voltar, você já envia. Trabalho incrível, gente, por ele ter um nível alto na habilidade, creio eu que daquele nível lá abaixo, pula pro incrível. Do rascunho, pula pro incrível. Bom, eles estão indo. O vovô tá aqui. O vovô tá aqui. Tem como deixar só o vovô? Ah, as crianças também chegaram. Perfeito. Triste, menino. O que foi? Fica triste, não. Aí, vou ter que chamar a babá. Não tem como deixar o vovô mesmo, é? Não, tudo bem. E olha, não queria dizer nada, não. Mas eu tô tranquilaço. Vai dormir, gente? Tirar cochilo... O povo tá com preguiça, né? Nossa, gente, anima. Segundou. Vou fazer o esquema da ajuda de trabalho. Todo mundo trabalhando junto. Ajuda com trabalho. Todo mundo se ajuda e termina rápido. Stephen tá tomando banho aqui embaixo. Perfeito. Preciso mudar a roupa dele. Eu coloquei pra Naoko tomar banho lá em cima, mas parece que não adiantou muito, não. Ou já sei, vou pedir pra babá. Pedir pra babá, acho que a babá é mais eficiente pra dar o banho. Aqui, papai já chegaram da aula. Maravilha. Bom,
Então vamos lá, vamos continuar a escrever o nosso livrinho. Aí, dona Babá, assim que você finalizar, você tá dispensada, tá? Tá tranquilo, tamo mandando muito bem. Tá calmo, não tá nada caótico. Gente, dominamos. Na moral, dominamos. Dominamos, mas Kyoshi encontra-se o quê? Cansado. Kyoshi, levanta. Levanta, bora. Eu queria que você fizesse... banheira? Inclusive, vou mandar você fazer aqui, tá? Produzir uma banheirinha aqui de boa. É, precisa... Kyoshi, você precisa trazer dinheiro pra essa casa, tá? Ó, trabalho feito. Bora pro próximo, gente. E tamo botando vovô pra trabalhar também, tá? Tamo sim. É isso, todo mundo se ajudando. Ó, Lana finalizou. O Kyoshi foi pro futebol, viu? Então, tudo bem, deixa ele... É aquilo, né? Eu não queria, mas ai, deixa ele se divertir lá. Ô, dona Babá, muito obrigado por hoje, foi incrível, mas pode deixar que daqui eu tomo conta. Bora vender mais um livrito. Criança, bora de makeover? Bora de makeoverzinho, né? Bom, Stephen, ele puxou a mãe total, né? Ó, angelical, gosta de livros, esse cabelinho aqui, ó, boilambeu, né? Arrumado pela mamãe. Vou deixar ele de mochilinha. Ah, eu até tentei escolher outro cabelo assim, mas não dá. Parece que ele é pra ser esse cabelo aqui. E ó, deixei a roupinha assim, bem bonitinha, com uma vibe mais verdinha. Bom, galera, já finalizei aqui então, ó, o pijaminha do Stephen, coisa mais fofa. A roupinha de clima quente, ó, que graça. E de clima frio. Gracinha, né, gente? Amei todos os visores. Bom, agora é juntar uma graninha, né? Juntar uma graninha pra poder reformar essa casa. 5 mil é pouquinho, né? Posso talvez tentar escrever mais um livro agora? Aí amanhã eu vou receber uns 5 mil, talvez? Não sei. Aí já dá pra, né, já ter 10 mil na conta, já é alguma coisa pra mudar aqui fora. E ó, finalizar aqui, vamos pro terceiro e último aqui da Clarice. Todo mundo... Ei, vocês não vão dormir não, tá? Todo mundo ajudando. Cadê o vô? Ô vô, vem aqui ajudar. Ih, o vô foi embora, meteu o pé. Meteu o pé, ô vô. Não, tudo bem, não tem problema não. Gente, já tá dorminhoca aqui, a Naoko, gente, ela não para de dormir o tempo inteiro. Menina do céu, que isso? Essa família tá me representando, viu? Tudo cansado, tudo com sono. Nossa. O vô não veio ajudar, mas o Stephen veio. Deixa ele ajudar. Eita, nível 10 mental, perfeito. As crianças também, viu? Nossa, pensa. As crianças inteligentes, espertas. Esse aqui. 10 social, 10 motora, 10 mental, criatividade 9. Willzinho. 10 motora, 10 social, mental, indo pro 10, criatividade 6. Tem que aumentar essa criatividade aí, viu, Will? Tá? Clarice, 10 motora, mental 9, social 10, criatividade indo pro 8, perfeito. Ó, resolvi trazer a comida aqui pra eles, tá, criançaiada? Vocês podem comer daqui, ó. Como se o Kyoshi tivesse subido com a comida. Aí, ó, pronto, finalizamos. Mais um, perfeito. Aí, ó, todo mundo indo comer. Kyoshi, vai tomar banho, que você tá fedido. Acabou de vir do futebol, tá podre, deve tá todo suado. Aí, criançaiada, terminou de comer? Dorme, entendeu? Vocês estão com sono, terminou de comer? Vai descansar, você precisava tomar um banho, você também, hein, menino? Não, dormiu um dia inteiro, mas vai dormir também. Vai descansar aqui, ó. A outra aqui tá louca pra dormir. Ó, vai no banheiro antes, fazendo favor, pra você não fazer xixi na cama. Laninha, aparentemente, não terminou de escrever o livro, né? Mas ela tá com muito sono também. Tá, você não conseguiu ir no banheiro? Vai no banheiro aqui de cima. Ai, tem gente tomando banho. Ih, vai cair aqui na escada. Tá. Tá dormindo no banho. Menina, acorda! Gente, que povo Nossa senhora, 11 horas. Olha isso, 11 horas todo mundo morto de sono. Ai, gosta assim, não vou mentir. Gente, foi muito tranquilo. Foi muito tranquilo. Achei que hoje, segunda-feira, ia ser pauleira. Que é escola, é faculdade, é criança, é babá, é não sei. Nossa, foi muito de boa. A gente ainda fez trabalho. A gente não fez lição de casa, mas tudo bem. A gente fez trabalho escolar. Vocês têm noção disso? A gente mudou muito bem. Todo mundo aqui, ó, sem fome, bonitinho social. Não tá tão bom esse aqui, mas enfim, higiene, tá vendo? Até a Lana, Deus, dormiu já? Não, maravilha. Bom, galera, então vai lá dormir, vai descansar e, ó, tiramos de letra.
Tiramos de letra. Bom, galera, é isso. O episódio de hoje vai ficando por aqui. Eu espero muito que vocês estejam gostando. Não esquece do like e comentário, que é super importante, tá bom? É isso. Um beijão pra todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau!